galerinha da pesada, dentre eles dois ursinhos carinhosos foram parar no xadrez, no xilindró, depois que inventou de passar a mão em uma pá de roupa em um grande shopping lá do Guará. Eles tentaram usar um velho truque pra fugir dos alarmes, mas acabaram. Aqui, ó, na tela. Nunca Esconde a Verdade de Você está aqui na Delegacia da Criança e do Adolescente. A Rotan prendeu o maior e apreendeu o menor que tinham acabado de furtar uma loja em um shopping de Brasília. E a dupla utilizava uma artimanha bem diferente para não levantar nenhuma suspeita. Os dois já estavam indo para casa em Santo Antônio do Descoberto. Eles tinham pegado o metrô e iriam para a rodoviária. E de lá iam pegar um ônibus para casa deles. Só que no meio do caminho, o policial da Rotan desconfiou deles e decidiu fazer a abordagem. Tinha alguns policiais nossos na estação Galeria do metrô. Momento que dois indivíduos, ao perceber a presença dos policiais, levantaram a suspeita. E esses policiais estavam na galeria, solicitou que a gente fizesse um apoio na abordagem desses dois indivíduos. Foi feita uma rápida abordagem e, para nossa surpresa, com os indivíduos, dentro de uma bolsa que estava com papel alumínio, foi encontrada algumas roupas já com a etiqueta. Fizemos contato com a loja e eles informaram que não tinham efetuado esse tipo de venda dessas roupas. De imediato, a gente conversou com os menores, com o menor e com o maior. Eles informaram que saíram de Santo Antônio para praticar o furto nessa loja. Terceira vez que você está rodando pelo mesmo tipo de crime? Por que você faz isso? Como é que você fazia para pegar as camisas e não ser pego? Qual era a artimanha que você usava? Você saiu de sua casa com a mochila com papel alumínio. De quem é a mochila? É dele. É dele a mochila? Foi o senhor que passou o papel alumínio na mochila? Ou... Foi quem passou o papel alumínio na mochila? Um amigo passou. Um amigo seu? Um amigo seu ou foi ele? Como é que seu amigo sabia esse artifício? Então tem um terceiro elemento aí que não foi detido, que auxiliou vocês nessa empreitada no crime. É verdade? A dupla estava com esta mochila lá na estação galeria do metrô. Quando os policiais fizeram a abordagem, eles encontraram dentro da bolsa essas seis camisas, todas com o lacre da loja e ainda com etiqueta. E são camisas caras, ó. Essa custa R$ 129,00, esta R$ 149,00, esta daqui da ponta R$ 99,00 e tem de diversos tamanhos. Em entrevista com eles, eles informaram que ia utilizar, né? Utilizar essas roupas, já pegaram até a numeração deles, né? Já tiveram tempo de escolher as roupas para eles mesmos utilizarem. O maior já é a terceira passagem com esse artifício que ele utiliza para praticar o roubo, o furto. Parece que ele não aprendeu. Não. Parece que não aprendeu não e vai continuar praticando, que ele não demonstrou nenhum tipo de remorso. Tá aí o trabalho da Rotan, que conseguiu pegar essa dupla que queria andar na beca, mas acabaram se dando mal. O menor foi trazido aqui para a Delegacia da Criança e do Adolescente. Já o maior vai ser apresentado na primeira delegacia de polícia. DF Alerta. Falou, tá falado.